Jai Sachidanan, Jai Sachidanan Shuddha. <laughs> Jay Sachidanan Shuddha, Bhagavan, Sisilia, Michele. Here yeah, no, Mirtis. Maria Cristina, Santana, Lersio. Hmm? Wonderful. So, <laughs> should we wait these two minutes until? Absolutely, everyone we wait. When comes, yes. Just, I mean to start but, Yes. Yes. I think people are already joining. Yes. Mm -hmm. So I'm joining you all from my da daughter's home in New Jersey. Yeah. So Jai and Tony Jai Sachidanand Sony Elena Shura. Jai Sachidanand Jai, Jai Sachidanand Sachi. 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 Sachi Sachi Elena yes All right we have to have one person sing the three mantra who is going to be the who wants to volunteer Eu Quem acho. quer se voluntar quer se cantar o Trimantra? Sem voluntários? <laughs> Todos são voluntários. <laughs> Maria Cristina. Uhum. Mm -hmm. Namu Pitragai Namu Arihantaram Namu Aspitaram

Om oh, namo bhagavate vasudevaya oh, Om oh, yeah. namo shivaya te satchidananda Namo pitrajaya Namo varihana Namo siddarana Namo vayari Namo

es a caro pava pava panam mangalarante as aves din paz mahavai manda om namo bhagavate vasudevaya namaste vai jai sachidananda Jai Satchidana. Jai, Satchidana. Jai Satchidana. Wonderful, thank you. All right. So we begin the seventy-fifth session mm -hmm. of uh, our understanding of our uh, progress as the amapura as the self, to progress as the self is what we are now. Uh, what this satsang is all about is how do we mm -hmm. proceed further as in the dimension of the eye, you see, in the dimension of the eye. Hmm. Mm -hmm. uh, is it the 75th uh, or 6th? Today, seven five, 75, 75. 75 Então, wait. hoje a, a sessão, mm -hmm. né? Wait, a, it might be 75. Uh, me desse, des dessa des dessa satsang que versa sobre o entendimento para progredir como ser. Né? Como a gente é, deve proceder para avançar na dimensão do eu. Yes. Um, yes. Um, the uh, I just noticed when I shared the audio link, it shows a little different number. I will correct it, but it still works. Okay. For uh, sometimes you just you want to listen to the audio only, and so that's that's why I share the audio too. Hmm? Ah, então o Shuda, ele está colocando aqui os dois textos, os dois links, tanto do texto quanto do áudio, né? a gente dar última sessão. You can see in the audio and the text link, the number at the end is 76 and that's an error on my part. It should be 74. But if you click on 74, it may not work, so you can just correct that 76 to 74 and the audio and the text link should appear but uh, uh, hmm. this hmm. is from the last, last session time. right this is the last, <coughs> last time mm -hmm. então ele colocou aí e apareceu como 76 ele disse que é só mudar para o número 74, porque na verdade foi a a, a sessão de número 74. But um diz there is one says purnatvap and the other says purnatva. No, it's yeah. yeah, so those are purna uh, purnatwa and yeah, those are all uh those are errors on my part. I will correct them. Hmm? It's uh, okay. a purnatva. Twa is the correct. Purnatva means the state Of uh, complete absolute knowledge. Purna tva. Purna means full. You see. Purna means então, full. Esse... Mm -hmm, mm -hmm. Uh -huh. Então purna means quer dizer pleno, né? Então é o estado é, do ser in plenitude, né? Purna. Purna, purna means full, and tva means that state. You know. Ah, state. então purna quer dizer pleno, cheio e tva quer dizer este estado. Ah, uh, like for example, shuddha means pure. And if I if we add twa at the end, shuddhatva that means that state of purity, the state of purity. Hmm? Então, por exemplo, shuddha quer mm -hmm. dizer puro. E se você acrescentar esse tva que pronuncia tva, é, mm. significa o estado, né? Esse estado mm -hmm. do ser puro. So, uh, like a sang, a sang means uh, which you are all familiar with as the ama, as the pure soul. I am a sangha. I am not Associated, I do not have the company of anything else. You see, I am absolutely unassociated with this entire world of the mind, speech, and body. Right, mm -hmm. and so that's called asang. Who mm -hmm. I am unassociated with any uh, anything. Any, I'm not associated with the mind. I'm not associated with the body. I'm not associated. With the words that come out from this mind speech complex, you see? Mm -hmm. Então, como a palavra a sangue né? É, que a gente conhece lá do charan a gente diz who? a sang né? Eu sou a sang A sangue é a que é nós como alma pura somos totalmente não associados um, a, a nada, né? não estamos acompanhados de nada nada relacionado à mente fale corpo então eu digo eu sou totalmente a sangue em relação à mente fale corpo né que a gente está traduzido lá é, como separado né em nosso chadanvijay yeah so i just give you another example if you say a sangha tol, uh, then the state of uh, Uh, we say state that is free from association of the mind's of association with the mind's speech and body so even though we have you and i have the mind the body the words uh, we are so much in the state of the purity of being this amapura being the amapura being who i am that Uh, the body, is the presence of the body, the presence of the mind, or the presence of the words doesn't affect you, doesn't touch you, doesn't touch you at all. Hmm? Uh -huh. hmm. Então, uh, se a gente pega essa palavra a e coloca no finalzinho dela o tva, fica a significa que a gente, nesse, esse estado livre de associações, com a mente fala e o corpo. What, então, uh -huh. ainda que a gente tenha a mente fala e corpo, nós é, estamos no estado de alma pura, né? Então, a presença da mente fala e corpo não nos toca. Uh -huh. Yes, and you know, not only, so free from what? Free from uh, effects. Yeah, the body, mind, speech are effective. You see, every every word that you listen to, it creates. It's not just a sound, but it also is associated with an effect. That word is associated with an effect. Uh, uh -huh. Uh -huh. Então, o que, que é, é livre do que, né? Então, estamos livres desse, dos efeitos. Então, a mente, a fala e o corpo são efetivos, no sentido de que eles são de efeito. Né? Um, e aí, então, a gente, é esse estado em que a gente não é afetado. Uh -huh. Uh -huh. You know, when, when, when somebody says, tells me, you have no sense, you're is speaking nonsense you see uh -huh. here you have no sense at all so the other she says aha you you know it now see i have known that for a long time that i have no sense <laughs> então né a pessoa chegava pro dada e falava para ele assim você não não tem não não tem acho que esqueci tem uma palavra boa que eu demorei para descobrir que a De, qual que é a palavra que a Denise usa é, você não tem discernimento, né? Você não tem senso. Você fala coisas não sei que não, te, não fazem sentido, né? Aí o Dada fala assim: ah, uh -huh. você agora descobriu isso e já sei isso há muito tempo. All right, so uh, we move on and we move forward, you know. Is, uh, we go to the next step here, and these are all. Every heading is a step of sorts, you know. every Heading of Niroma. By the way, the Niruma has given the headaches. Whereas the content, of course, is the content of the actual satsang of a questioner and Dada, and a questioner and Dada, or sometimes Dada alone. You see, speaking. Mm -hmm. Yeah. Mm -hmm. Então, é, a cada é, cabeçalho, né, esse, esse subtítulo de, de uma nova parte. É um passo que a gente dá na, na direção né, do ser. E o Shuda está dizendo aqui que é um compartilhamento tanto com Dada como com Niruma, porque a fala em si, o conteúdo, são as falas de Dada nas satsangues, em satsangs, ou às vezes até sozinho, mas a Niruma que nomeou cada uma dessas pequenas divisões né, da, dessa fala, e, e então esse subtítulo é ela que dá para a gente essa frase do subtítulo. Mm -hmm. So, uh, the heading is the new heading, and especially just to kind of recapitulate what we were in the last time. The last heading was, uh, "This is an amazing. This is a fantastic science, right? It is an amazing science. We discussed that in the last session, and uh, and then the other explained why this is such an amazing science. You see. And, então, Dada aqui, então, é, é, o título diz é, Essa é uma, uma, é uma ciência tão incrível, né? E aí o Dada vai explicar por que é uma ciência incrível. Yeah, so you again because you know this your this is not your natural language. That is why every time it comes, I give it you the meaning. So it kind of gets, it fits in you. so you all know that swer and per pur means non-self you see and uh, sorry, itself Shudan, i'm a little confused I, I can't hear you now because i don't know what happened all the zoom uh, all Can... the zoom meeting disappeared from from my, from you, my from screen you? i was trying to hide uh, to to take some things out and now i'm not sure what i did Okay, all right, take oh your gosh. time. Take your time, That's all right. <laughs> We're not losing so if best thing, we can see you very well. So there is something or uh, some button on your, you said you don't see any one mm -hmm. of us? Can you hear us? I don't see you, I hear you. Are yeah. you hear I you? just so don't the, know, I'm not video, sure if I... For some I reason don't... the video has been turned off. Your video has been turned off because we can see you. So, uh -huh. So there's a video button at the end at the bottom. And yeah. hmm. Settings, I know. I don't know. Maybe I put it somewhere. Uh, I said Listen. You know. Ah, what I you can could do? see it here now. Just a second. Ah, I think I. I. I don't know. I think I moved it uh, so much to the side that it went outside. Okay, now it's here. a tela do zoom Yeah. Eu estava mexendo no chat aqui, aí eu puxei pra uma coisa para um lado, e acho que joguei longe demais. Agora ajeito. Sorry should okay. that, I that's caminho. perfect, but that's all right. We just continue. The satsang continues, you see. And here, so wow, Everyone knows it's a uh, view. Intent. So you see, now I'm giving you swabhav jagruti I'm giving you the words, the words first. You know, so swabhav jagruti Swa means the self, I. Swa, and per means non-self. So swa, we already know. Whenever we say swa, it is that which is related to the I within each one of us. Swa, you know, the real I. Okay. You see? Então, uh, o tá dando pra gente primeiro as palavras. Aqui desse, desse desse, capítulo, né? Então, suaval de Então, ele começou com a palavra, o pedaço da palavra ali. que quer dizer ser, uh -huh. e para quer dizer não ser, e Bau é. É, é a intenção, né? A, a visão da intenção. Eu me envio. intent In, what is this word view Vow. look it's the meaning of the word vow is not simply intent the you know intent intent mm -hmm. uh, is associated with an inner view you see so if I mm -hmm. if I give this piece that's lying here which happened okay mm -hmm. if I give it to somebody and say here this is a chocolate you see it's a very dark chocolate so you see, uh, you know. Now it's, uh, it's just seeing it. Seeing anything in this world is associated with an intent. You see a book, and you say, "Oh, book." You so say, "This is how you read it." You see a man, you say, "Oh, this is another man." You see, you see a flower. So anything that you see with with your See or uh, become aware of through your senses any one of these five senses is associated with an intent. Automatically, the intention is there. If you see, uh, you know, uh, if you see a fruit, you there is an intention. Do I eat, buy, pick it? Do I buy it? Do I cut it, or I leave it alone? See, so the everything mm -hmm. is associated. with a view before the intention comes in there is a view is it not hmm? yes okay and yeah. uh, let me translate this part uh, então aqui o o, o shuda tava, escreveu nepal né? é, visualização e intenção e eu perguntei por que essa visualização né que eu sempre pensei nessa palavra de intenção quando fala em bal, ele diz que toda a intenção ela é precedida de uma de alguma de uma visão. Você vê primeiro uma fruta e aí naturalmente automaticamente tudo que a gente vê é, gera, enfim, vem uma intenção junto. Então se eu vejo a fruta, alguma coisa vai acontecer. Eu, eu vou pegar ela na mão, eu vou comer, eu vou experimentar, né? Então esse esse bal é, viu bau é essa visão, essa visualização com intenção que é o bau. e o grupo so, é o estado do ser com né, o sua de uma letra maiúscula né não o sua é, é o estado do ser ah uh, uh, so now let me just share with you when you say view it is not the view of Um, the the, the vision only—the vision of the eyes, what you see through the eyes. There is also a view associated. You hear a sound, you see. You hear a sound, mm. you know. Like for instance, if you hear Larsio with his guitar now, you see. You will, you know. There is a view, you know. The view and the view is of the sound and yes. and the voice. You see the view of the voice. you See, you understand. So it is not yes. just the physical view of just i see this you see mm. is it like a perception shuddha uh, it's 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 a combined synthetic uh, uh, yeah perception it's uh, it's perception uh, you know you perceive feelings touch you see the touch is also felt as a view mm -hmm. this you know this is the view of i i i like that touch or i do not like that touch so in other words um. it is associate but first thing is ইট ইজ ইজ ৰন ইট ইজ ইণ্টাৰপ্ৰেটেড ছে e e and... by the, the by the senses right the, the, the... It, no it is it is received through the senses the interpretation is at the level of the mind here okay yeah oh, mm -hmm, então mm -hmm. ele está explicando que essa visualização ou essa visão que que essa que está nessa né, embutida aí nesse conceito ele ele não fala, não pertence só a, ao campo do, do, do dos olhos né da visão do visual exatamente pode ter a ver com Uh, com as sensações, né, o sabor, é aquilo que a gente percebe pelos sentidos, né, e aí automaticamente vem uma interpretação que a mente faz e que é essa intenção que vem junto com essa, aquilo que é visualizado, mas que pode ser visualizado através dos outros sentidos, não só do órgão, dos órgãos, do órgão da visão. So this, all of these things are viewed differently by Uh, diferentes minds, no mind interpreta anything that it receives, it receives the same way, you know. Então, <laughs> então todos, é, a tudo isso que é visto ou né, o percebido, é, ele é visto de for, com essa ideia de visão aqui que já engloba tudo ver. Um, e interpretar né, com a mente, ou sentir, ou ouvir. né? Uh, então, isso que é visto é sempre diferente, porque é visto por mentes que são diferentes. Né? Então, cada mente vai fazer a sua interpretação de uma forma única. Oh, you know, so. Uh, so here it is. See, so so, the, so about... Is the view as the self right? What is the view uh, uh, as the self? What, how does the self see everything that arises in front of us? Does the self have intentions? You see, so the view, most important thing is the view, how you see it is associated with intentions. If you see it, As Soyama, I, I mean, I am, I am Cecília, I am Tony, then it is associated with all kinds of intentions, you see? And, uh, um, uh -huh. Então, esse Swabal é essa visão como ser, né? então, como ser recebe essas visões e faz essas interpretações, né? mm -hmm. uh, aquilo que é associado. Ah isso. Então eu sou Cecília, eu sou Tônio. O que que tá associado a essa visão? Uh -huh. So then there is now, we see because all of us we have we have we are two, you see we have the swarsh amapura and the Pur uh sho the perna right? You know. And... Então nós temos o swa, que é o eu, a alma pura e o par que é a Berna, a Cecília. Mm -hmm. And so the what what Berna, Shuddas, Mertes, Cecilia sees, you see, uh, is is the view of Par, parabhau, It is called parbhau, Parabhau, Parabao Parabao and, and Swabau you and I we have our view and their view of Cecilia is different, is absolutely separate. What Cecilia sees is is and what Cecilia sees, and and whatever associated intentions arise, are directly dependent on scientific circumstantial evidences. You see, so you know, uh -huh. yeah. Hmm? Então, um, aquilo que a Cecília vê é que a Berna vê que o Shuda vê que a Nade vê é a parabal parabal que é uh -huh. do relativo, né? Do não ser. O Parabal. E o Suabal é aquilo que eu e você, nós, como almas puras, mm -hmm. é, vemos, né? O nosso Suabal, que é separado. E ele, e essas duas visões, né? O Suabal e o Parabal, são visões completamente distintas. Mm -hmm. And the, the, e separadas. Uh, the, yeah, the, so You know, bow is not just intention. Yes, you can say in simple terms what is the intention, but if you really look at then your own intention, any intention. You see, you for instance, <clears throat> you are asked, would you like some ice cream? So you say yes, okay, I'll have a little ice cream. You see, now as you start eating the ice cream, you see, you know, your intention will change with every spoon that you put in your mouth every <laughs> your your bow changes you see the first few spoons are very tasty and afterwards at the end of it all you you know your bow has changed what am i doing this is useless why am i putting you know all this sugar in my body etc etc see So the views change the views change because the signals from the stomach were different now <laughs> you know The signals from the intellect were different. You see, there are all these signals coming, evidences. Evidences are continuously changing and therefore the bhao continuously changes, the view continuously changes, you see. Uh, ok. Então, quando a gente fala bhao, a gente pode até traduzir, né, Simplesmente por como intenção, mas a gente, por exemplo, quando alguém chega e ah, fala você quer sorvete? fala, ah, tá, quero um pouco. Aí quando você começa a tomar o sorvete, você começa a sentir, né? O sorvete, você começa a ter as paus e essas paus vão mudando a cada a cada momento, porque você a gente vai recebendo sinais diferentes da língua, do estômago, do intelecto. Então cada, cada colheradinha do sorvete vai mudando essa bal, né? Então o homem fala, ah, está bom, está doce, está gostoso, ah, tem esse, esse gosto, ah, está muito gelado, nossa, por que que eu estou comendo tanto açúcar? É, cada hora um, um sinal vem e aquela bal ela vai, ela vai mudando. Sou jagruti, Jagruti, você? Uh, Satchod they you know, don't worry about the Gujarati, with the exact ex example, you see. The other gives an exact example of uh, how, with the other gives a fantastic example in this little satsang that is coming up. And uh, let's move forward now with uh, the content. So far, I just wanted to give you Jagruti, all of you know, is the awareness, Jagruti is the awareness as the Amapura. You see? Hmm? Então, ah. outra palavra que o Shuddha quer trazer pra gente aqui é Jagruti, né? Que a gente já conhece, que é a consciência. Yeah. yeah, yeah. Is, it, is, it, is the awareness not only as the self, but of the self, too, you see? Então, não só com o ser, mas também do ser. a Amapura. Yeah. yeah. Um this is a huge chapter in terms of the processing of information that comes that arises in front of a human being the more aware you become of who your of your own self as the as capital self the more aware you become of your own self you see the more uh, you seem to Bring in more and more awareness about not only the activity that is going on in front of you, your own activity but also the activity of of say the your companion or whoever is sharing your dinner table with or who is sitting in with you in the living room you know. Hmm? Essa, quanto mais é, consciência do ser a gente tem, mais você traz para a sua percepção, para o para a sua consciência, as atividade que está se desdobrando ali naquele momento, seja a sua própria, que está acontecendo com você próprio, como com quem está com você, né? Na, nesse, né? em algum lugar, naquele lugar, naquela situação. Yeah. Cecília, hey. uh -huh. uh, ah, okay. com uh, I have a question. I don't want to distract but I would like to ask a question. I don't know if it's not yeah. pertinent. Yeah. If not pertinent, you just say, it. I don't want to confuse. Yeah. But since you're talking about the bow, mm -hmm. the vision and the senses, how about, how about the persons that uh, do not have the vision? The, the what happens they have the intention this vision is substitute or replaced uh, no no no, no the, the, the eyes are different than the the visual eyes yeah, yeah the uh, yeah they because those people those human beings do not have not awakened to their real eye to the real vision as the amapura they uh, they only have the vision that is associated with i am tony and this is how I see it. This. No, but is... I'm talking about the blind people. Oh, the blind people. Yeah. yeah the, yes. They're, yeah. They're, yeah, they're, their other senses are highly developed. Their, their okay. visual okay. information is okay. not okay. coming well. So yes. they get yes. hyper, The nature adjusts in such a way that they yes. they do so much with the yes. other other four. Yes. Senses. Yes. Yes. So I I think you answered my question. Mm -hmm. Yes. <laughs> Eu perguntei ao Shura, como a gente está falando sobre o Bal, né? que a visão, a intenção, que não é só a intenção é a visão, e a visão através do olho, essa visão através do olho físico, aí eu tive essa curiosidade de perguntar sobre as pessoas que têm, que são cegos, né, cegos da visão. Aí o Shura respondeu é, que essa visão do olho físico é, comparar, é compensada pelos outros sentidos. Então, eles têm uma visão diferente por canais diferentes, foi o que ele respondeu, que faz, yeah. a, que faz a compensação, certo? É, mas pelo que eu entendi, né, Tony, não, você ele está falou, explicando é, é. que a bau, não é só de um sentido, né? Essa visão, ele, ele chamou, a gente está traduzindo por visão, mas ela engloba todos os sentidos, né? A, escu, a, a audição, yeah, o tato, yeah, yeah. né? É isso, é esse, esses sentidos que compensam a, a, o problema da de você ter cego, porque ele pensou que eu tivesse perguntado das pessoas que não receberam o Gnan, então, que é um tipo de. não é uma cegueira, é, é uma ignorância dos. eles não conhecem a alma pura, né? não, não foi isso que eu perguntei. Uh -huh. Ok, Shura. Yes. Yes, right. I'm just Jai giving Sachitana. you the first sentence, Jay and Thank you, Tony. Um, the, uh... you know the questioner now is asking having the uh, talk about all you have to see is in the previous session all you have to continue to see what tony is doing what josie is doing you know from morning till evening but the questioner now says uh, uh that he brings that first uh, the sentence of the Pratavidi early morning vidhi in which we say <coughs> that uh, with the exception of the experience of the the uh, only the pure soul, I do not want anything. of this world, I do not want anything of this world, you see, in fact he missed one sentence I do not uh -huh. want anything temporary in this world uh -huh. right? you, know, you, uh -huh. yeah, you know that sentence, uh -huh. right? Uh -huh. então, é, então o shuda está voltando aqui ao texto né? então o interlocutor ele faz uma pergunta sobre aquela frase do Prata que diz que com exceção da experiência exclusiva da alma pura, que eu não tenho desejo por qualquer coisa yeah um, so you know i shared in a say in other words it says that you know that we say this sentence that i do not I, I, I do not want anything of this world i only want the experience of the amapura and not only the experience of the regular amapura i want the experience of keword only only the amapura experience you see we, the other we say this sentence. All of us, mahatmas, we say this sentence, and yet uh, inside, in a subtle way, aramb parigraha. Now, these two are uh, Jain sentences. your words aramb means to begin anything. Anything that well. So let me just. I have to give you aram first of all. Aramb, aramb means. Uh, the beginning of activity, you say. Uh, então, o Judas está yeah. escrevendo agora aqui, ele, ele achou melhor escrever para a gente, né? Esse aramba uh, o início da atividade. E uh, aí, and then that which is associated, and aramba means that begins, you know, before. Uh, before any activity begins you see supposing a person is sitting with you and all of a sudden you know even without saying anything that person goes into the kitchen yeah, inside her there are subtle things that have already happened you know she had the thought of making some coffee and then you know and then you know the the mind says coffee and then the chit says coffee and you know the ego says yes coffee and the intellect says okay and so the, and then all you see is her standing up and walking away. You don't see you say, Hey, where did she go? you know. But the the big so by the time you see it it is called Aram. It's the visible activity of this world, you see. Mm -hmm. Uhum. Uhum. Então, a área seria atividade que é visível né, aos olhos de quem está em volta. Então, por exemplo, você pode estar do lado de uma pessoa, essa pessoa está quieta, todos tá, vocês dois quietos, de repente essa pessoa levanta e vai para a cozinha sem falar nada, você nem entende. Mas lá dentro dela aconteceram várias atividades antes dela levantar e ir para a cozinha. Né? Ela pode ter uma coisa que ela pensou, ela veio no título dela, o café, aí ela pensou, ai ah, café, daí a mente falou, sim, café, vamos fazer café, enfim, e aí até ela chegar o um momento que ela levanta e vai pra cozinha para fazer o café, e você que tá ali fora, você não vê nada, você fala, ué, o que aconteceu? Né? Então, essa, essa aquilo que é visível é, é, é que essa última, você que tá ali vendo, é esse arambar. So, they, um... And parigraha, huh? so you know, this, this man says that despite saying, you know, we inside this aram parigraha, these are the two things. Aram means it is uh, actually uh, something that is going to become visible. In other words, this idea comes, this thought comes, but you know, the next thing you know, this whole body moves to start doing it, you see, or the speaking, etc. So there's subtle activity going on before it becomes gross or visible activity in a human being right you know the yeah, this is the i thought Aramba was the, vi the, the, the visible part no so then i Ara, i was Yeah, is, wrong. yeah it, it, by the yes it is a visible part but the whole activity as you know it begins at the subtle level inside the thought mm -hmm. all of these things the thought and then you know mm -hmm. the desire the thought the view the intention you want to make a very specific kind of coffee if you have four different kinds of coffee beans you know yeah, there's a lot of subtle activity going on before you decide you want the brazilian coffee or you want the colombian coffee you see mm -hmm. <laughs> you but know? this do this uh, unseen activity uh, yeah, yeah. is it part of a ramp no it, it is it is actually, I, I didn't want to give it is samram samaram. <laughs> it's in okay. our one so it is okay. a, some so other word. I translated it correctly. No, okay. say, yeah, right, it is as visible part is called Aramp. Now, he, so like, you know, we say, oh, here she goes again. She can't sit still with me for five minutes, you know, she's always doing something or the other. <laughs> right? E and then you perceive this <laughs> atividade externa that a person foi, foi sumiu da tua frente, você nem sabe o que ela foi fazer. Porque internamente ela tinha, nos nível sutil dela, estava é. acontecendo várias coisas que você não era capaz de ver. Essa coisa é. que você viu é arambo. Uhum. E aí você, porque você só viu aquilo daquele jeito que ela só levantou e foi, você começa a pensar: Ah, mas ela de novo fazendo isso, né? ela vai, ela não consegue ficar parada do meu lado nem dois é. minutos. Na hora que você vê, ela já está. Já saiu pelo mundo, né? yeah you know and then she's uh, she'll, she'll bring you a cup of coffee and then after as soon as she brings you say i've got two different kinds of chocolate biscuits you know which one would you like so you say okay just bring one you know and and then you know she brings four or five different ones and says oh this one i think you like this one she just on and on she goes on right <laughs> yes, this is... E aí, a pessoa ah. né, Aí ela foi fazer café para você, daí ela chega para você e fala assim: Olha, eu tenho esse, esse, esse tipo de café, você quer é qual? Colômbia, esse ou aquele? Ah, não, então, olha, eu posso também, servir com esse chocolate, mas tem tanto chocolate legal aqui, olha, esse, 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 qual que você quer? Né? Yeah, yeah, so this, this is all Prakruti that, that is reacting in different ways. And the other, other, other Prakruti is just sitting there and he says, Uh, all I want is a little peace. I want to be left alone so I can read my book, right? <laughs> então, tudo isso é para a Crute, né? Então, aí é uma pode ser que ela fique escolhendo, pensando e tal, e, outra, e pode ser que uma outra pessoa fale assim, "Ah, eu, eu, eu quero ficar quieta, em paz, aqui, um, lendo meu livro. And Aram this is the beginning, activity of the I. I am Cecilia, I am Savani. And then Parigrah means that it, which is associated when the eye starts moving when the eye starts active and moving, you see then I will go in the direction of the my oh, I want to wash my car, oh, I want to kind of press my dresses, you know, I want to rearrange my all my dresses. So when I wear them, I you know, this, that, I then I want to pick up my earrings, which will go with the dressings, right? Here we go again. So it's parigra. Mine, my, my, my stuff comes in. My this thing, my this thing. You see? The eye, I well, cannot remain naked. It wants to be decorated with everything. Mine, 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 mine. So the my grabs into it, and makes it complete. So it looks like Larcio or Santana. Or Tony you know, this is I. I want my shirt, I want my belt, I want my aftershave, you see. <laughs> so. Então, uh, esse paregrar é aquilo que é associado com, aquilo, com o meu, né? E então o eu, né? É, a percepção do eu acaba sempre vindo junto com alguma percepção daquilo que é meu. Eu e o meu, isso o meu, aquilo, então eu vou levantar, ai, a mulher, ai, esses meus brincos, o meu que eu vou pôr, o homem, ai, minha camisa, o meu, a minha loção de barba, né? Então sempre o eu, em, pa, para graça, essa associação com as coisas, aquilo que, essa palavrinha, meu, minha. This is all discharge, all this charge, right, sugar? It is discharging, but this one, yeah, it all is. The, This is all discharge, this man saying but you know he he's telling Dada you gave us this beautiful sentence of prataha Vidi, early morning vidi. The first thing we say is a Namaskar to Mandir Swami Bhagwan, Namaskar to the the embodiment of love vasali Dada Bhagwan. Then we say the third thing we say uh, uh, you know. केवल शुद्धात्मा अनुभव द आज यू नो नाउ देर इज अ डिफरेंस द वर्ड भावे करीने इज दिस फर्स्ट टू वर्ड्स यू नो इफ यू लुक एट माय ट्रांसलेशन इज नॉट देर इन द चरण विधि इट्स जस्ट इज यू नो इफ यू Se você abrir o Charanvidi em português, um de vocês abre e leia, leia a primeira frase do Pratavidhi, a terceira frase do Pratvidi. Quem vai fazer isso? Let me translate a little bit. Mm. Uh, aí o, o, o Tony perguntou se isso tudo é, é descarga, né? O Shuda disse sim, é descarga. Agora o Shuda pediu para a gente abrir o Charanvidi e olhar a terceira, a terceira frase do Prata Vidi. Eu vi que a Berna ali está com com o livro dela. <laughs> Berna he, he has her Chand Vidi in hand. Uh, um, what would you like to see Shuda about this third uh, line? Uh, on yeah, the just read Vidi? read read the third line and then read the Gujarati below it. Read the third line and. Ah, uh, okay. Ela... Então, ali, pediu, Bena, para ler primeiro. Você pode ler? É, ler primeiro em português e depois ler em Gujarati também. Can you please do that for a me? Terceira, pra, a terceira? Uh -huh. te Aham. É. Uh, que nenhum ser vivo neste mundo seja ferido, nem mesmo no menor grau, por esta mente, fala ou corpo. Ah, não, não. Depois da, das, dos dois namaskars. Acho que é a terceira, que é da concessão. Prata vidi, Early Morning Vedi. Sim. I, I, it's because she's reading the third is the is um, uh, uh, May I not Hurt anyone Raptor, oh, yeah hurt i anybody. forgot i forgot yeah right i think the first, third one yes you're right third one is not and the right? number four, number four yeah number ah four. então é a quarta but... sorry uh -huh. ah. com exceção da experiência exclusiva da alma pura que eu não tenha desejo por qualquer coisa te... Temporária deste mundo. Que valsudat manubav, se vai a jagatani coi pam vinashi chijmane, Ok, yeah. good. You see, so you see what. O que estava missing there was BHAVE karine. Em outros lugares, se você ler a tradução que eu te deu hoje, eu só te deu uma vez. Então, you today, you know, today, uh -huh. então you, a gente, or, uh, o Shuda está mostrando que nesse nosso que está no Charanvidi, está faltando yeah. duas palavrinhas iniciais que ele deu na tradução dele ali, quando ele colocou no chat, que são é as palavras BHAVE karine, yeah. que vem so, no comecinho. Sim, yeah. e esse see, BHAVE karine. in fact our gnani deepak Pai also you know whenever somebody is, is, says this sentence in satsang then he will add at the end "Bhavekarine." in other words it então, is então hoje sempre que alguém lê é, isso é, é, ele ele vem fala ele adiciona né ele fala então bhave quando a pessoa começa a ler yeah uh, you see this it, it is so. Let's listen to the answer, and then you will all understand that this additional stuff pavekarine. You know, we gave, I gave you the bow, You see, you see. Uh, so, so the question, uh, the questioner, you, you haven't said what question he asked, right? Well, no, no. Should he uh... the question, the questioner says, Dada, we say this sentence every morning, but inside this aram parigraha, which is all this activity. And this minus my part, my part, I have to cook something, I want this, I want to do this, I, this is mine, this is mine, this is mine, still continues to uh, go on inside the other. You know, that's a very big observation. He's telling the yeah, it's okay for you to give me this sentence in the Prataviti, but everything is going on inside in which I. I, I, I'm, I am becoming larcio and I, what is mine? I plan towards that. The, I'm planning to do this. This is mine. This is mine. You see, all of these things. So what's going on, Dada? That's what he's saying. You know, he's asking, Dada. You know, we have, mm -hmm. a, we have yeah, a problem. Okay. okay. Mm -hmm. Mm -hmm. Então, né? Então, lá pergunta, né? O, o interlocutor falou então a gente tá lendo vai no, no né, ler de manhã para a tá vida e fala né exceção da experiência exclusiva da alma pura que eu não tenho desejo por nada eu não quer não ter desejo por nada mas internamente ao mesmo tempo que eu estou lendo essa frase tá vendo toda essa aram é, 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 esqueci como que fala parigraha, é, essa, né, essa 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 atividade interna do eu meu meu né que ficam ah eu tenho que fazer isso ai, eu tenho aquilo que é meu que é aquela é meu o meu tempo o meu não sei o que então a pessoa fica, eu estou aqui planejando coisas ao mesmo tempo que eu estou dizendo essa frase é. É. Cecília uma coisa parece que a é meu é, voeiro é, é, né é, nem né? habla é. desculpe é. desculpe <laughs> Okay, so let me give you that, because this is very subtle, beautiful thing that Dada is, ex I'm making us give more, understand. So I have to give you oh, in exactness. Uh, uh, okay, so, uh, you know, so Dada Shri, now this is, Dada Shri's answer is beautiful. That which exists within. That you just described, you know, I I see this, I do this, I want this, I the mind, you know, all the activity from morning till evening that is happening inside Dada. So Dada says, but whatever exists inside is not our thing, you know, like you know, like uh, the Pratavedi sentences, I do not want anything except amapura experience. So this word thing, anything. So that he says, you're talking about all these things, but those that thing is not yours. It is not. It is Gnani Purush also says it is not your thing, you see. And therefore, mm -hmm. yeah, therefore if, if you, if it is parki, it is para, it is of the non-self. You don't and therefore you don't need to look in that direction at all. That's beautiful sentence. It lay ne. In other words, You don't have to worry about what's going on inside Cecilia, what she wants, what she considers my, you know, etc. You don't have to look in that direction too much, you, you know. Hmm? Então, o Dada dá uma resposta muito legal. Fala, tudo isso que está aí acontecendo internamente, esses pensamentos, esses planejamentos, nada disso um, é seu. Né? Nada disso é nosso, nada disso é meu. Do, eu não, com letra maiúscula, meu com letra maiúscula, né? É, eu não quero nada com exceção da alma pura. E esse nada em inglês é anything. Então, quer dizer, nenhuma coisa, né? Eu quero, não quero nenhuma coisa. E esse, esse, essa coisa que ele quer dizer é justamente algo que não é seu. Então, esses pensamentos, eles não são da alma pura. Eles estão... Eles Acontecendo, mas justamente não é, não vá prestar muita atenção nisso e falar: Nossa, então por que estou que pensando isso? O que, que é o meu aqui? O que, que não é o meu? Não precisa ir muito na direção do que eu só saiba que você tá, você é aquele que vê esses pensamentos vindo, né? E separado, uhum. eu Esse... the other shree says this is so amazingly beautiful you know uh, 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 that which is that which is the lord of the para the non-self not mine, is being seen in us see uh, that which is the lord of the non-self lord imagine i'm carrying a very heavy just give you an example say i'm carrying something very heavy that goes across my shoulders very heavy you see now mm -hmm. so this load is on mine on on, on shoulder, but it becomes visible to me as if the load is inside me you see it's like when you're in front of a mirror so whatever you see in the mirror is actually outside you, is it not? Whatever you see, oh, here is Shudra and it's getting a lot of load. So that load belongs to Shudra. It doesn't belong to me, I, the pure I, you see? Hmm? Então, uh, those are Dada's words, right? Yeah, exactly, I just gave it to you in, yes. in Dada's words. Okay. Então, o, a, então, Dada fala, aquilo que é o peso... do não ser, né, de para, não é meu, né, é, ele está vendo, ele está sendo visto em nós, né, daí a gente até falou como no espelho, né, quando você olha para aquilo que está no espelho, o que está acontecendo no espelho não está acontecendo comigo, né, eu estou vendo lá, mas eu, então onde diz esse peso não é seu, You see, just like you know, whatever is visible, you know, the classic example of the mirror. Whatever is visible inside the mirror is outside you. Every time you walk in front of the mirror early in the morning, you know, uh, when you, after you get up, that person, for uh, that which is visible in the mirror, is outside you. Is not inside you everything about that person whether it is cecilia shuda berna Nidi, is outside that is external Para. Mm -hmm. the lord of cecilia the problems of berna Micheli. these are outside you they have got nothing to do with you the blissful amapura shuda amapura mm -hmm. Mm -hmm. Então, esse exemplo do, do, do espelho é muito bom, né? porque de manhã você vê, vê lá a Cecília na frente do espelho, a Michele na frente do espelho, a Josi na frente do espelho, daí né, à noite você vê de novo, lá, lá lá, mas tudo que tem a ver com ela né é, é, não é, tá fora de você né aquilo que está no espelho não está em você está no espelho a tá ali está fora é essa a percepção né esses usar esse exemplo é, fazendo essa analogia com essa percepção de que tudo que é os problemas da Cecília tudo isso estão lá são não são comigo oh, wow. interesting sentence coming up what is seen in the mirror is ex... Is outside you, just outside you. You know. Next time you go, anyone go in front of the mirror, Larcio or Vishali, just say this is outside me. This is então, not in me. The next time que go, <laughs> isso está lá no espelho, né? Então, toda vez que você foi na frente do espelho ali, o Santana, Jose, olha, ela faz ah, isso oh, está is This one is fora. outside me. That I I see Larcio's mind. I see what Larcio is thinking. I see Larcio. wondering, do I shave or not shave this morning? You see, I see all of that. I oh, the, the Larcio's problem. Is Larcio going to shave or not going to shave? That's Larcio's problem. Why should I worry about it? Hmm? Então, né? Então, o Larcio está lá de frente do espelho e eu vejo Larcio pensando. Eu vejo os pensamentos not Não sou eu, né? Tal Então, o pensar que É, eu vejo a minha cara aqui nesse nesse quadradinho, né? É, a cara da Cecília. E aí pensa, o e Aí você pensa assim: Ah, não é. eu Estou vendo os pensamentos lá e se Ele não vai. Ele passa a mão assim. Ele está pensando se ele vai ou não vai se barbear. Quando que ele se barbeou? Tudo isso é fora. Tudo isso é com Wallace. Okay. This is some, some more beautiful sentences coming up one after the other. But so let me just give it to you the whole thing. A little bit here before the comes. Um pouco aqui, antes do questionário chegar. Então, o Shuda disse que aí vem uma frase mais bonita do que a outra, né? Uh, two more sentences to give you, and then we'll go forward. Uh, Curriculativas too, but really. Ele that... vai pegar mais as, as duas próximas é, frases pra, acho que é para fechar aqui. Yeah. It's, it's so uh, like yes I... No, that's it. Okay, so this is what it is. so this is a continuation. In essence, the other begins by saying uh, That that which the Lord, which belongs to someone else, is being seen inside, you see? First of all. Então, o, o, a forma como Dada coloca é como se fosse assim: esse peso que é visto em um outro alguém. Load. yes the load that's seen in uh, someone else the load is, that belongs to someone else to belongs to someone else então, o peso que pertence a uma outra a essa outros, yeah. outra pessoa is, is, é, is, apenas é visto. is being seen inside but really It is not our thing. It is not our thing. Remember the sentence the. Shuddha Koi Chiz. That means I do not want any temporary thing. That thing, that thing is is sometimes becomes very heavy. Sometimes becomes very light, depending on the load. You know, load of what's going on lord in the mind load over the body load over words you know some words are very heavy and hurtful that's a heavily laden speech you know some words are light and soft <clears throat> so all of this is varying loads you know lagu guru uh, lagu guru sobhav in other words they keep they increase and they decrease and increase and decrease yes belongs to the one who is on that load is not Yours or mine. It is not the Lord of the Amapura. It is the Lord of, of what is seen outside, what you can see outside. If you want to see yourself, go in front of the mirror in the bathroom, you know, or in your living room, on dining, I mean, in your bedroom. Hmm? Mm -hmm. Então, um, this. Esse... Esse peso, né, ele pode ser um peso mais leve, menos leve, né, o peso da um peso que a gente sente no corpo pode ser um peso que tem a ver com as palavras, né, tem a ver com a fala, tem a ver com a mente, a forma como aquilo vem para nós é sempre variada, sobe, desce, né? E todo esse peso ele não é seu nem meu, não é da alma pura, ele é daquele que você consegue, que está do lado de fora, aquele que você pode ver, aquele que, se você chegar na frente de um espelho, é dele. E a você Dada, it, Dada says, yeah, what is seen, what that thing that's there that is outside, it feels, it. it is seen as if it's existing inside that it is happening to me and then now dada gives uh, the reason for it pote prakashit bhav it illuminates uh, the the intent you see uh, yeah the prakashit in other words the self you know the self illuminates the intent uh, the self Throws light on the intent, somebody, is, somebody has got this much weight, just to this much weight on his shoulder, this much weight. And another person has got a big, huge, big, totally filled uh, traveling luggage, suitcase on his shoulder, you see. You know, the self, the pote, the I only illuminates the intention. This person will say, oh, it's so heavy. The other one, this one will say, it's so light, it's nothing. It illuminates the self, the light of the self, pote. You see, you and I, uh, uh, if I ask all of you, who are we? The, we are pote, we are the self, you see. The self, we are the self only. Self, ama, self, ama, self, knowledge, knowledge of who I am, ama pura. Amapura, say so, so amapura, eo so amapura. That is the knowledge only, and the knowledge is such that it it illuminates the intentions that are of that belong to Howerom or to Nidhi or to Santana in front of you in the mirror. The entire Santana is. Is uh, logo guru sovah? It becomes heavy sometimes. Sometimes it's very light. All of these views of Santana and the intentions of Santana are are illuminated. The light falls on it. The light of the self. The light of poté. Okay. Mm -hmm. Então, um, Dada diz poté é o ser. Né, é aquele que vai, o eu que vai para a moksha, né? É, então, o pote é a alma pura e é o conhecimento de que eu sou a alma pura, esse é o pote. E, e o ser, o pote, ele, ele ilumina a hum? intenção hum? Que, é, que pertence a Cecília que pertence ao Roberon, que pertence a Jose, né? Aquele que está ali no no espelho, né? E que pode aumentar, pode ficar mais leve, pode ficar mais pesada. Yeah. See so This is a very magnificent. To me it's a very new and a magnificent sentence here. It is pote prakashit pote prakashit bhav in other words what is We, who are we you and i who are we you and i if i ask each one of us here in this satsang who are we we are we are the illuminators we are the light of the self absolute muparam jyoti surup siddha bhagavanchu i am the light of the absolute self that's what i am what what is happening in this light? I can see every little intent and view of Shuddha. How is sometimes he feels light and good and happy. Other times he is a little sad and depressed. You see, so you know everything is every view of Shuddha, which changes from morning till evening. How many times you know continuously changes is being is. that light my light is only sh so showing it as it is illuminating uh -huh. it illuminator uh -huh. Uh -huh. Mm -hmm. então cidade disse, nossa essas frases desse né nesse né, satsang são surpreendentes que fala nossa nem eu tinha ouvido dessa forma né eh uh, o potty é para é, oh, che, che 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 means che. is, che means uh -huh. is. Isso. Is. Ah, é. ah, tá. Então, ah, é. Che quer dizer é. né? Então, uh, então e, e, e o que, que é isso? Uh, é essa luz. Nosso, é o o pote é, é o iluminador, é aquele que ilumina, é a luz que ilumina. Quando a gente fala no Charanvidi, é, eu sou a luz do conhecimento absoluto, logo depois né, que, que a gente fala. Eu sou alma pura como, como Dada Bhagavan, como se manda Swami, como o senhor Krishna. É, eu vou dizer, eu sou a luz do conhecimento absoluto, quer dizer, eu sou a luz que ilumina, e ilumina cada uma das intenções que continuamente estão mudando dentro da Sicília, dentro daquele ser que está ali no espelho. Um, e que, e que muda o tempo todo. E eu vejo, a minha luz ilumina isso da forma que é. Então, essa visão é uma visão daquilo, da forma que é. Aquilo acontecendo dentro, dentro do, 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 do arquivo 1, né? Dentro do, daquilo que não sou eu. Né? Eu estou vendo essa... É realmente yeah, incrível. So, mesmo. It's so... really amazing. Yeah, it's the illuminator of the in, intent. You see, and the, we know that those intentions change as the evidences change. You see, somebody says, "Oh, you." Somebody will come and say, "Oh, you find this very heavy? Let me help you." You know, and so the person will say, "Oh, he's such a good man. He helped me. You know, with this heavy luggage. You know, All right?" So the intentions and the views continue to change, and uh, another person will say no it's not heavy you know i can i can handle it i can manage it i don't need any i don't need anybody's help then again you know that there is some insistence i am something you want to show you know you you know you strain and take the bag up the stairs right but you know the other person is much younger and stronger he can just go like this let him do it you know so this is you can see subtle changes in the ego and what the ego thinks, what Shuddha thinks, uh, you know, and as I am Shuddha, I am somebody good, I am, I, am, I, am, I am, strong, I am better, etc. So all of these intentions are, con and the views are continuously changing. You see. Mm -hmm. Mm -hmm. <coughs> então, é, eu sou iluminador da intenção, e essa intenção, ela, eu amo pura, né? Sou iluminador da intenção, e ela. Muda com as circunstâncias. A partir do momento que vem uma circunstância diferente, a intenção muda também. Aí o Juda deu um, um exemplo, a pessoa está carregando as malas e aí alguém fala, não, eu vou ajudar. Aí ele vai ajudar, daí na hora que ele vai pegar, ele vai dizer, nossa, isso é muito pesado, nossa, olha como eu sou, eu estou conseguindo levar isso, mas isso é pesado, aí o outro vai ser mais fortão, vai pegar aquilo e está leve. O outro vai ser, nossa, para mim isso é muito leve. Então, todas essas coisas que surgem internamente dentro do ego, né, de como o ego se coloca diante de cada uma das circunstâncias, eh, essas pequenas, essas intenções, essas visões que vão sendo interpretadas ao mesmo imediatamente, elas são iluminadas pela mm -hmm. luz do ser que eu sou, né? You see a poor man or a poor woman. <coughs> you know mm -hmm. a homeless person in the uh, in the streets of sao paulo or mumbai okay now now the self is capital self you are the eternal Inner pure mirror. You and I are the pure mirrors. But what appears in front of us, what appears in front of us as the mirror, what appears in front of us as the mirror appears is, is the lord of the non self. It is the lord of the other, but it appears inside. It appears inside because the self, the view, Amapura, immediately, you know, begins with, oh, poor woman, where is she going to sleep? She doesn't have any food, etc., etc., right? This is how it gets drawn into that which is, is not... Part of the self moves in the direction of where there is pain or where there is pleasure, you see. Pain, pleasure, pleasant situations, painful situations, you know. The self is the illuminator only. It just continues to throw the light, but instead of being very aware that this is just the mirror, this is just the mirror. And whatever comes in front of us as the mirror that I am will get reflected and it will get reflected inside. Somebody will say, the person next to you will say, Oh, she's a beggar, but she will get fed by the rich person who lives upstairs. Don't worry about it, you know. So, okay. you know uh... sorry, I'm speaking so long, go on. So, <laughs> I'm giving I'm I'm just uh... kind of exploring this theme of the mirror. Uhum. Uhum. Yeah, e sure, sure. uhum. é. Então nós somos é, o ser esse, é esse espelho puro, né Muito puro, muito límpido, né E aquilo que aparece no espelho, ele é o peso do outro, né daquele que está lá, mas aparece internamente, né como sendo algo meu, algo em mim. Né, porque a, a alma pura imediatamente vai pensar. Então, por exemplo, se a gente vê uma pessoa na rua, né, nas ruas de São Paulo, ou na Índia, em qualquer lugar, um pedinte, uma pessoa que está é, ali, um mendigo, uma pessoa né, vulnerável, imediatamente a gente vai pensar: nossa, pô, coitada dessa pessoa, onde que ela vai dormir? Imediatamente a gente é puxado para o um lugar onde tem a, a, a dor e também para pelo, os lugares onde tem o prazer, né? Então o ser ele é o iluminador apenas, mas a consciência essa consciência não está lá ainda, né? Então e não há a consciência de que aquilo é um espelho, de que aquilo não é a realidade última, né? And Aí that, o Judaf estava lá, ele continuou, ele falou: ah, é que, desculpa continuar, porque eu tô aqui explorando né, essa, essa, essa ideia do espelho que o Dada. Yeah, traz. yeah. I, I went a little ahead of what the other is trying to explain here uh, about the beggar woman. Let's just continue to focus on what the other is saying, and so that, you know, that, that one is a very advanced vision. In terms of the world of pleasure and pain that will move, it will come in front of the mirror. The mirror. So if it doesn't come in front of the mirror, you turn on the TV and now you see the TV scene and you are the mirror and now it is just reflecting outside. But you know, now, if, you know, if, if you are not aware of the exact Role and and the quality of who you really are, then it will touch you. These views on the on the television scene of all the violence scene will affect you. You see, affect you. It, it is so. Mm -hmm. it, it because you see this. Okay, go on. Sorry. Uh huh. Então, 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 então. A coisa Tem a coisa do espelho e tem o exemplo, por exemplo, da TV, né? Se a gente, se a gente não está na frente do espelho, repente a gente está na frente da TV. E se a gente não tiver muita clareza é, e uma consciência exata de qual é o meu papel aqui, quem sou eu, né? E quais são as minhas qualidades, aquilo que eu estou vendo na TV vai me afetar. Sim. Yeah. you know, just, says just because it is appearing to you inside. Just because you know, just because it appears inside, inside it, you see it inside, does not mean that it has has it entered you. Has it kind of somehow entered you? Because just because you see it inside, you see everything that's uh, mm. that is happening to Josie or Savani. It you know. Uh, It, has it entered you, you and Y you, capital you, Amapur? It, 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 no, really, it does not enter at all. It remains outside only. Hmm? Uh -huh. é, então, Dada está dizendo que é só porque parece que é, que vem para dentro de você aquilo que você está vendo, né? A, a, ao ver a, a Josi fazendo, ao ver a Savene fazendo, é, parece que aquilo entrou dentro de você, mas não é. Isso não é real. Essa percepção não é real. Aquilo não entrou dentro de você de forma alguma. Você, the nature, so the nature, because the so of the self is That it not only illuminates the self, but it also illuminates the non-self. Amapura, you know, who svapar prakashakcho, who who swa prakashakcho, you know, you know, uh, we have a charanvidhi sentence in that, you know, you know. So I not only illuminate the non-the, you know, manvachan tevo, uh, uh, manvachan tevo, a. The habits of the mind, speech and body do not belong to me. You know, they are not mine. But I they appear to be mine because I by nature illuminate not only my own self only, but I also illuminate Shuddha or or Cecilia or Micheli, Whatever uh, is going on with Micheli, my light also goes there too, per uh, Prakashak. And my light also. Mm -hmm. Uh, falls on my own self, you know, remains with me only. See my light, you see. So, it goes there uh -huh. and it it stays with me. It goes there and it stays with me. Mm -hmm. um, então, uh, a minha suavão, a minha natureza é de iluminar tanto o ser quanto não ser, né? Como a gente diz no no um, e e aí também a gente que também ilumina os hábitos e a natureza do não ser e ilumina a minha própria natureza do ser então é, por esse eu ser esse que ilumina tanto a mim mesmo a minha própria natureza mas também a natureza do não ser os hábitos do não ser pra, fica essa é, parecendo né que aquilo que está iluminado no não ser Está em mim. Uh, uh, Cecília, eu tenho uma pergunta exatamente nesse ponto, com relação a essa uma essa senhora que está embaixo, que está dormindo, que não tem uma mendiga, que está fora. Uh, eu vou perguntar ao Shura como isso se aplica para estar. Tá... Ficou um pouco embaçado para mim. Okay? Tá, você pode é, traduzir isso? Porque eu não traduzi eu, sobre essa mendiga, porque parece que isso está yeah, escrito yeah, eu, eu, aqui eu, e eu não estou conseguindo acompanhar o que ele está escrevendo eu, não, e ele não fala. Não, ele, eu vou perguntar a ele. Essa, ah, essa. tá. Should uh, they contest what you just said? Mm -hmm. Yes. Be, because you said something that appears to you. Outside has entered into you, Alma Porter. No, it remains outside. Can mm. you apply this contest when you are in this situation that you just said? The poor woman outside in the yes. night, she has nothing to eat, and as yeah. right. pure soul inside of you, pure soul in this woman, and you may have compassion, but the steel it remains outside. outside, yes. and is your it... pure soul is inside. yeah, so and you Agne know. agnawan, agnawan and two. not yeah. only that you are, you are, seeing it as it is. you are seeing that scene as. Yeah. can I can I trust? please can I please, ah uh -huh. sure? mm -hmm, mm -hmm. yeah, Cecilia, você entendeu, Cecilia, não? O que ele falou? Não, eu estou um pouco perdida aqui. Estou tentando ler o que ele, mas. não. É, é, é ex exato, é exato. Quando você é, aplica a Agna 1 e 2, é exatamente o que no parágrafo anterior ele falou, porque aquilo que parece a você do lado de fora entrou em você, certo? Então, a sua alma pura está vendo essa uma, essa pobre essa pobre senhora que está à noite, que não tem nada a comer, mas você, com alma pura, vê aquilo, como o lado de fora, como se fosse o pacote, entendeu? Uhum. É, é, você vê a uma pura dela, da sua alma pura, e você vê essa pessoa uh, porque essa alma pura está iluminando o ser e o não ser, e você tem o uh, é o que Shuda disse, né? Ag Agnawan você aplica essas ágnes na situação de ver uma pessoa nessa situação? Foi o que eu entendi, isso, Silvio. Yeah. Ágna Savdada makes you free from all worldly feelings and views, vows. Essa ágna do dada faz você ficar livre de todos os sentimentos e todas esses vows, nessas intenções. The feelings of... de, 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 in, intentions even to have pity of yeah in of the feelings, woman. Yeah. Yeah. É muito que você tenha pena essa sensação né de ah, coitadinha porque mm. yeah. a yeah. alma pura não vai nesse não yeah. tem essa emoção não né? yeah. se, was... se não tiver claro para alguém se né, para os marathões é, eu é. tô traduzindo exatamente o que o até você eu, eu perceber o que ele a tradução que ele deu foi essa o um entendimento para mim deu para ah. resolver o meu a minha questão Cecília. Hum. exercício yes, so, nessa Oh, yes. Yeah, I'm just trying to... Sorry, Shida, you, yeah. you froze and we couldn't hear what you said. No, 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 like? I, was, I was formulating a, a vision, you see, of yeah. this view. You know, mm -hmm. see, the world of changing views and intentions, you see, <clears throat> continuously move in front of us from morning till evening, and we are the eternal pure mirror, you know, which reflects in both directions the light my light as the illuminator reflects this that is in front of me and it also reflects it, it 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 illuminates my vision too so i am a pura vision you see and you know that is the final view the mirror is is a very fantastic example dada brought in the mirror in today's satsang, that you know, the mirror simply reflects what you bring in front of it. You bring the cup of tea or coffee in front of it, the mirror only shows you that. Like this zoom mirror in there inside of our laptops is just reflecting everything that comes in front of it. You see? Yeah. <laughs> our mirror is much more complex our amapura qualities are it can envelop it in 360 degrees view from every angle it can see exactly it can throw the light so that it is available for you to see it as it is not only this surface this surface inside outside <laughs> so many so many ways in other words you see everything as it is you see okay uh, <coughs> então uh, esse mundo, né, da, de visões, intenções, né, é, que estão sempre mudando, né, ele, ele, vai, ele, ele vai se movendo, né? E eu, e através da minha e a minha luz né? ela vai se re... ela se reflete iluminando tudo que está em volta e também tudo aquilo que está dentro ou seja aquela que são as minhas características aquilo que é meu e aquilo que também não sou eu e é porque tudo isso é iluminado que eu posso ver né então, esse, o Chuda estava falando como é incrível esse, esse exemplo que o Dada dá do espelho, porque o espelho ele sempre ele apenas reflete aquilo que você coloca na frente dele. Né? E, e aí ele está dizendo que a, a nossa a visão da alma pura, a nossa iluminação, ela é muito mais do que qualquer espelho, né? Na verdade, ela é 360 graus. Então, ele pegou ali a xícara e falou, é como se você pudesse ver ao mesmo tempo esse lá, la o lado da frente, a parte aqui está aqui, o lado de trás, o lado de aqui embaixo, em cima, lá dentro, né? É, é, é holográfico, não sei, 360 graus, de, todos os, é, de todas as formas. É. Uh, yeah vê, Dada, que não gosta. desculpa. E, e, e o importante é que, na verdade, essa visão, ela é, é, ela, ela ilumina e é visto da forma que é, né? Tudo da forma que é. Como? Yes. é? Você. If Dada says, in the next paragraph, paragraph changes. <coughs> Dada says, if we tell the mirror. do something so that nothing of the outside will be seen inside you <laughs> inside yeah do so, yeah, telling the mirror do something so that nothing of the outside will be seen inside you know nothing that comes in front of you will be seen inside you then the mirror will say no it will be seen you see whatever you bring in front of me <laughs> it will be seen if you make yeah, a face yeah. if you make a face you know uh worried face, it will be seen as a worried face. If you are a smiling face like Santana here, smiling, then it will be seen as Santana or Cecilia smiling. That's all. In other words, that's how it is. Whatever comes, I reflect it as it is. And that is exactly what the Amapura does. Just reflects it. Thank you. aí o nada fala assim se a gente disser para o espelho, faça alguma coisa de forma que aquilo que está do lado de fora hum, de que nada do que está do lado de fora seja visto internamente, né é. ah, E aí então o espelho vai te responder de volta: não, vai ser visto né porque é, se você está na frente do espelho se você está fazendo uma careta se você está fazendo dando um sorriso que nem o Santana vai ser visto não tem como aquilo que está do lado de fora na frente vindo para a frente do espelho não ser visto no espelho. She says that is the swabhav so of the mirror that is the nature of the mirror a flat piece of Uh, tile, you know, that you lay on the floor will not reflect anything, you know. A mirror, on the other hand, will reflect whatever comes in front of it. That is, so we need to understand its nature completely. Mm -hmm. Então, essa é a natureza, sua do espelho. então a gente tem que entender a natureza e a nossa natureza completamente porque ele é vai é a, a forma como reflete é a forma é, <coughs> como é daquilo, né da como como é você da once anders i missed the other she says <coughs> once sentence before this when you tell the mirror will you can you do something so that nothing of the outside will Uh, will be seen inside nothing that comes out comes in front of you will be seen inside the me inside you the mirror <coughs> excuse me So you'll say no, it will be seen. so then the other says it does not leave its nature, does it It does not forego forsake its nature, does it? The mirror will behave as the mirror only. A piece of stone will behave as a piece of stone only. That's the nature of the stone. That's the nature of the mirror. You know. Uh -huh. mm -hmm. Então, é, então se alguém vier falar, assim, olha, espelho, faça de um jeito que tudo aquilo que vier da sua frente, que esteja do lado de fora, não seja visto dentro de você, ele vai dizer não, vai ser visto. Essa natureza do espelho. Um, e o espelho não sai da natureza dele assim como nada sai de sua própria natureza né então uma pedra nunca sai da natureza dela de ser pedra e o espelho nunca sai da sua própria natureza so now finally Dada comes as Dada she says we need to know It's Swabha, its nature. We need to know it's, na its nature. We know the nature of the mirror, the physical mirror. We do not know exactly this nature of this pristine, pure, eternal mirror that you and I are. You see? We need to know the nature of the mirror that I am. You see? Hmm? Então, é, o Dada diz: você precisa. Conhecer a sua natureza né, do espelho completamente e de forma exata. Uh, a gente, então, a gente, o que Dada está querendo dizer é que a gente precisa é, entender, conhecer de forma exata a natureza desse espelho que nós, como almas puras, somos, esse espelho límpido, puro e é, completamente cristalino que nós somos. Yeah, uh, wow, well, you know, so so Dada she says, in the so therefore Dada says we need to know exactly this, the nature of this, this mirror that, that, that you and I are. What is the, that there are, and so now with that, Dada says the next sentence is in fact. Uh, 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 inside this, in this manner, there are two types of swabhav. You see, there are two types of natures. One, the nature of the self, so I'm a, I'm a pura nature, and the other one, the nature of this prakruti, the non-self. You see. Uh, então, Dada the... diz assim, né? É, Existem dois tipos de swabhav, ou seja, dois tipos de natureza que a gente precisa conhecer. Uh, Uma é a natureza do ser e a outra a natureza da prakruti, né? a sua bau da prakruti. So, there is a sua of the nature of the self, Amapura, and then there is the nature of the Prakriti. And the other, she says, there is nothing else in this world at all. Mm -hmm. E daí então ele diz existe a natureza sua baal do ser existe a sua baal da prakruti, e não há mais nada que você precise and there's nothing else é um it, it, E não tem mais nada nesse mundo além disso. So there is the nature and the nature of josi and then there is the nature of you Amapura your nature you see one is continuously changing one is continuously Uh, under the influence of scientific circumstantial evidences, and yours is the nature, your nature is to throw light on both. This is so I prakashak. My light falls on Josiane, on Larsio, Marcia, and I. S in that light, Everything is seen, and you, the the the, the uh, illuminator, is never the interpreter of what is being seen. It just simply throws the light, and the owner of larsio will say, ah, will say, ah, I see it this way. No, no, no. This is how I see it. You see this, <laughs> and so different viewpoints arise. Everybody sees it differently. Hmm. Mm -hmm. Então. Um, né? Uma dessas naturezas, a natureza daquilo que é refletido no espelho, é sujeita às evidências científicas circunstanciais e ela está constantemente mudando, por isso, né? E a outra é você, que é aquele que, que joga luz sobre ambas. As naturezas, né? A natureza do ser e a do não ser. Uh, mas você não é o dono, né? Daquilo que você vê na natureza do não ser, né? Então, quem que é o dono? E quem está fazendo a interpretação daquelas intenções todas que estão surgindo? Yeah. O dono é o Laércio, é a Cecília, é o Santana. All right. this, this... this you know, this is the beginning of our introduction to this the mirror as a self but you see i mean what are we going to how are we going to approach this when when we get up in the morning tomorrow we go in front of the mirror and we say we see the non-self we see that which is our companion for this life you see and and our we can see the nature of his or her feelings views whatever it sees you see so in front of the mirror you saw your own face the mirror is the only one that can show you your face otherwise you and i cannot see our face <laughs> <laughs> we can't see. We, mirrors show you another way to see your face is to see the other human being and how the other human being reacts to you coming in front of it, him or her. But that is going into more subtle aspects of seeing. <laughs> oh, this is a, this is a little complicated. <laughs> <laughs> o Chê daqui está filosofando, gente. Ele, tá, ele veio por uma coisa assim: da gente. Então, imagina que amanhã de manhã a gente vai em frente ao espelho, né? E aí a gente vê um, o, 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 o ser e o não ser, né? Um, e, e o não ser é esse, esse nosso companheiro, né? Nessa jornada aqui. E a gente vê a natureza dele. Um, e ao mesmo tempo que ele diz, aí você vê a sua própria cara, quer dizer, se não existisse um espelho, a gente não saberia como é a nossa cara, né? Um, mas é, aí, pelo que eu entendi, não sei se o Tony, alguém mais aí pode é. dar uma... Ele entrou numa coisa do tipo, ou seja, se a gente não tiver um outro, um outro ser, ser humano, né? Quando a gente vê um outro ser humano, através desse outro ser humano é que a gente pode se reconhecer. Yeah, another... uh, so the, uh, the, I'm uh, not sure should, should, I understood. Did... Should uh, uh, Mahatmas don't have Kashis, but they have the discharge of the effect of the Kashis, right? So the yeah. mirror, the mirror shows the kashays uh, in the Prakriti, right? Absolutely. Or, or, or the or the other person. Or the, yes, the, the other person. The other person. What you said uh, that uh, mm -hmm. in the morning. Either you are at home, look at the mirror, or you go out in the baker and buy your bread. And the baker is impatient. <laughs> then, then you can—is that what? Basically, that's what you said, right? The concept. Yeah, the baker appears impatient or not paying attention yes. to you is because you want attention, so you can exactly. Pay, so your yes. mirror will. In the mirror, you can you instead of saying, "This baker is not paying attention to me." You to you know, there's another way to look at it. it is this one yeah. in front mm -hmm. of my mirror, this mirror in which I see Tony or Shuda sitting, is becoming impatient because he wants yes. he wants attention. So you see, yes. so everything he wants attention. So the other person who is doing his work and trying to give a bread to everyone, yeah. turn yes. by turn. You know, you know. So <laughs> basically, ou a gente olha no espelho. a descarga de alguma coisa que a gente tem que ver, não cachais uh, Você olha para você e diz, ah, não estou contente com o meu cabelo essa manhã. <laughs> <Entende? risos> <laughs> Ou então, do, número um, número do número dois, você sai, vai à padaria, yeah. vai, ced, I... vai cedinho para a padaria para comprar aquele pãozinho quente yeah. e, o, e o padeiro está atrasado. Yeah, então, the... aí, ele falou, aí, dele e eu... o Você fica and on the other hand, if the if the baker happens to be a very attractive woman, you see, you know, yes. smiling, then si, you si, don't mind si, waiting. I you don't like to he said, you don't to keep waiting a little longer." It's a pre So, you see, now you were, you don't want to move from here, right? So, you know, before you wanted to take the <laughs> You know, so when you're, in essence, when you're having a good time, the time passes very fast, and when you're having a bad time, the same time. O mesmo tempo se sente tão longo. O tempo se sente Ele está falando né, que quando você está se divertindo, é, o tempo passa muito rápido. Né, quando a coisa está chata, né, ao mesmo tempo ele vai parecer para você ele é infindável. E você fala para o clock e diz por que você está se movendo tão rápido? Ele diz, não, You know, what, me? I mean, you just see what I see, that's all. That, you know, whatever time it is, it's time, that's the time it is now, you see. Um. <laughs> Daí você vira pro relógio e fala, ei, relógio, está passando muito rápido a hora aqui. Daí ele fala, ei, eu não, né, eu sou o que eu sou. É aquilo que eu estou fazendo a minha parte, né? Você é que está, que está vendo, tá vendo de outra forma. So this Percebendo, interpretando de outra forma. all of these are swabhows all of these are the is the nature of the prakriti and the adashri says we don't need to know the prakriti nature we need to know the nature of the mirror the mirror the mirror you know your nature and you'll be, you'll be able to know everything you know with the, you know, you will be able to know much more than you try to study the Prakriti of the partner, file two, file three, file four. You, you know, you can spend a lifetime, you cannot understand somebody else's Prakriti because you have not begun to see your own Prakriti. You know, what is being seen in your own light, which is the light that illuminates the illuminates Tony, Josie, Marsya, you know. So Swapar <clears throat> Prakashak, you see. It's a fantastic phrase. Svapar Prakashak. Illuminator. Uh, illuminator of the Self and the Non-Self. What else is to know? You know, if I know this light, if I know. This energy, if I know this vision, the capital vision as the self, I have known everything that needs to be known. I, there's nothing yeah, there is nothing further to be known. This is a sentence of Srimadrachandra. The one who has known the Self uh, has known everything. Hmm? Um. So, well. um, então, o Shuda está falando aqui que né, essa coisa da. Voltando aqui à natureza da pracrute, né a sua balda da crute. A gente não tem que ficar querendo entender, estudando a natureza da crute da outra pessoa, do arquivo 2, do arquivo 3. A gente tem dada, diz, a gente, temos que conhecer a natureza do espelho. Né? que a, nat a natureza, a nossa natureza, para que a gente possa ver a nossa para um, Então, nós somos sua par para cachar que esse iluminador, que ilumina o ser e o não ser. Então, se eu conheço, se eu tenho esse conhecimento e essa visão né, de quem eu sou, não tem nada além para ser conhecido, para ser sabido. તેવો એસે યુ નો ઇન અધર વર્ડ્સ મનમચ્છનકાની ટેવો અને તેના સ્વભાવને હું જાણું છું અને મારા સ્વસ્વભાવને પણ હું જાણું છું કારણ કે હું સ્વ પર પ્રકાશક છું આઈ નો ધ હેબિટ્સ ઓફ ધ માઇન્ડ સ્પીચ એન્ડ બોડી યુ સી એ એ ટેવો ને હું જાણું છું આઈ નો ધ નેચર એન્ડ And I habits. know I, and the habits of the mind, speech, and body, and and I also know my own nature uh -huh. because mm -hmm. I illuminate the self and the non-self. I am the light that is the self. I am the prakash that is the self, and my prakash, my light illuminates the nature of the habits of this mind, this body. And this speech, Ai, fantastic, absolutely fantastic sentence in our charanvidi too, right? Uh -huh. Uh -huh. Então também está lá no nosso charanvidi, né? É, eu sou aquele que conhece ver é, as é, conhecedor, eu sou conhecedor dos hábitos da mente, fale corpo e da natureza da mente fale corpo e eu sou também conhecedor da minha própria natureza. Uhum, uhum. Porque eu sou o ser, eu sou o iluminador, né? Eu sou aquele que ilumina o ser e o não ser. São as yes. frases que estão lá, né? E aí tem essa frase do Trimadra Chandra, aquele que conhece o ser conhece tudo. So, Par, key. par par uh, key. par ki means of the para the, the non-self in other words it's not mine it's not non-mine you see if you say it's par key, it's not mine now it doesn't require too much attention from you It então, se você souber que aquilo não é meu, você já para aqui. Aquele que é do não ser, você não vai ficar prestando tanta atenção naquilo. You know, most of it you can just kind of continue ignoring. You, are, you know, the knower continues to know that, you know, Michelle or Dan or Eloisa is not feeling well. You see, but you, there is no absolutely no room here to say I am not feeling well. You know. If you say that you've, um, you you disturb this pure vignan this science in operation you see eh hmm? uh, hmm. então a gente é, é eh que tá que conhece né então vê Cílias, a Cecília essa que ah, ela não está se sentindo muito bem mas se você disser ah eu não estou me sentindo muito bem se você diz isso você está perturbando o não o conhecimento que está agindo né que está em operação em funcionamento em você entende so the moment you say I am not feeling well you've just now <coughs> poured the energy into You, know, you don't actually pour energy, but the niyabla takes over, the neova, the neova takes over. And then, you know, it just pro prolongs your time, you know, it takes away this precious time of yours from your um, Amapura, blissful self, opiog into, you know, oh, come on, come out of it, it's not happening to me, you see. Mm -hmm. <clears throat> então quando você diz ah eu não estou me sentindo bem é aquele momento em que aquela névoa toma conta né e ela leva o seu, seu apio embora eu não sei se eu, é, é, Tony se tem mais alguma coisa aí a, jo, a Jose eu não sei se faltou alguma coisa aí no final não tá, da fala. Tá, é, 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 tá certo né a neblina toma conta né? e você perde Oh sh upyog. Yeah, uh, yeah should yeah. mm -hmm. hey, Not only that, yeah, yeah. this is, this is the natural Shuddha Upyog, this is the natural awareness of the Amapura, Soya Amapura, I am the blissful mirror. I am the blissful mirror in front of which everything appears, you know, that is related to time. Matter, intentions, location, space, you see. So everything changes. You move, you you know, this file number one or <clears throat> the Prakruti complex moves from the kitchen to the living room, everything changes, you see. Uh, uh, and the person says, Now I can relax in the living room, right? The, então essa a consciência natural que é esse um, should appear, né? É aquela de que eu sou esse espelho uh, em, em bem-aventurança, né? É, que reflete uh -huh. no qual tudo aparece, né? Então é refletido Uh, o, o, a matéria o movimento o tempo o espaço a prakrti né e aí quando a, a prakrti sai de um lugar e vai para outro aí tudo já muda de novo né são todas novas é, novas coisas que estão sendo refletidas ali naquele espelho mm. you não know, then, then a stage will come when the mirror reflects uh, mm. reflecting will be With the, will become the absolutely pure re reflecting mirror, a uh, uh, pure illuminator, the the absolute light uh, that just continues to to reflect only with that which is without any uh, movement in the direction of the world as we know it. You see. <clears throat> i'm sorry, should i? i don't understand very so well because that. my cat is trying to knock my my notebook out. you know, yeah, I, I, it's, it's, yeah it's, it's the... <laughs> <laughs> knock it down here from the the, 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 so, the, the the thing that holds it and and then, okay, i'm sorry. it was beautiful, but it, it was a little difficult for me. yeah. <laughs> so right now, you see, so we rise, you know, to the extent that, say, you decide, <clears throat> say you decide, you know, you're at. You say you decide that you are at the <clears throat> airport, you know. And you are the. Say you are. You happen to be at the airport, okay. And, uh, at the airport. Okay. And you know, and uh, your flight is now delayed. You see, so you got. You can't go anywhere. You can't. Mm -hmm. So you see, you, you take a seat, and then. <clears throat> you you can now say, "Okay, I'm going to forget I'm going to move away from Cecilia and what Cecilia is feeling you see and mm -hmm. and so now I now become the mirror. I am the mirror, I am the mirror I can't be- I just kind of come back to who I am, so I am a I am the mirror, and in this mirror now I can see Cecilia sitting, but much more than Cecilia is being reflected in in my mirror, I see the people on the other' chairs. I see the man, the woman, the child playing, you know everybody running around. I see so much you see so much is being reflected, you know so much more is being reflected you see mm -hmm. now the, okay. and, the, and the reflection. In this reflection, this that appears in front of you, the mirror, there is zero rag, zero dwish, there is neither attachment nor aversion. This is how it is, you see. Mm -hmm. You know, you you see different bodies moving about and you know, different sounds coming, and you're just aware of all of this, you see. You become aware. You also become cecilia you have become aware of Cecilia becoming more and more relaxed because she your energies are not going there, you know Cecilia maybe you know periodically will say you know well look at her watch and say, this is happening, this is happening, but well, at least and check the check the monitor. It's still a lot of time. let's sit. Cecilia is wondering what do I do now, you know, so you are aware the light. And the mirror will continue to reflect much more of what is happening in Sicília than in others, you see. The others you don't know them much, you know. Man, woman, child, etc., you know. Hmm? Então, é, o Judas disse para a gente imaginar, uma cena que você está no aeroporto e aí seu, seu voo atrasou, aí então você senta uh, para esperar, né? E, e aí, você fala, ah, então eu vou me separar da Cecília aqui, vou ter esse tempo, vou ficar separada. E aí, então, eu me torno, eu tenho tomo consciência desse espelho, né? e, de, e nele eu vejo a Cecília e vejo também muito além eu vejo tudo que está em volta, eu vejo as outras pessoas, outras pessoas que estão aguardando, a criança que está brincando. Hum... E, e você nessa... vê a Cecília, Cecília como uma alma pura né você você vê você como uma alma pura como alma pura eu sou é eu é, sou é, alma é, pura exato, e por isso é, que eu, sou... eu tô por isso é, que eu tô vendo é, a Cecília separada é, né exato é, é, exato e aí é, eu né e aí também vou percebendo que a Cecília tá tá ficando mais tranquila porque ela também não está se envolvendo com nada que tá ao redor Hum. Né? É, que os sons que tem sons ao redor eu estou consciente disso também estou consciente da própria cília que está relaxada né é, e essa luz yeah, yeah, yeah. É, ela continua refletindo Independente se a Cecília está assim ou assado, se ela está mais atenta ou menos atenta, o que está acontecendo, a, a, esse espelho continua, essa luz iluminadora continua mostrando ali aquilo que está em volta. And, and this, yeah, yes. this um, you know, when you see what is happening to Cecilia, when you see what is happening to Cecilia, then you are in U, Y capital, I. Are in Shudupyog, you are in pure awareness, you see. You então, know. quando você vê aquilo que está acontecendo com a Cecília, você está em Shudupyog, você está na sua consciência. Yeah. And you can, Natural. yeah, and with reference to other human beings, you can only see, uh, only superficially, in terms of what they are doing, you cannot see much what is going on inside them. Uh, but <clears throat> you can, you know, maybe, you know, you can. But uh, but it is not necessary yeah, to kind of see what is happening to them or what they are thinking. Simply that you know, they see the amapura in that person, the pure one is the knower. Also, there is a knower in that woman, that man. The knower is always there, and that knower's ursin must be done. You see if you do not do the darshan of the other human being as the amapura, the knower inside, then it is violence has been committed. <laughs> this is so yeah. subtle, you know. So the the gnata has to see and do the gnata. You know, so, you know, you at the airport you see and you see five or six soldiers coming off the flight, you know, they have gone to Iraq or wherever they've gone, you know. And they've come back, or Afghanistan, right? You see them, you know. And what you have to do, the darshan, you have to do the darshan. You have to see the pure souls. One soldier mm -hmm. may have killed three or four other people on the other, in the enemy, enemy side, you know. Another one may have been wounded, but you see them. You see them as they are. You see the relative and without disturbing the relative with your intellect you and the only way to not disturb your relative with the intellect is to see the pure soul of that person and the only way you can see the pure soul of that person is if you are the mirror the mirror reflects you see <clears throat> and you know Yes. yeah Just a second. <laughs> Vamos ver se é que essas minhas anotações vão ser vão ser inteligíveis aqui. Hum, então você você vê né a Cecília, é o, o, o arquivo número 1, um, vê o que está passando dentro dela e as pessoas que estão ao redor Estão refletindo, né? Você está vendo de forma superficial. Não tem necessidade de você imaginar, você ver o pensamento de ninguém que está ali. Você apenas vê a alma pura. É, você vê a, aquele que está dentro, né? Que é o conhecedor interno dentro daquela prakruti. É, então é, é necessário, Dada diz, é necessário fazer o darshan do conhecedor, né? Fazer ter a visão. Do conhecedor que está ali, naquela, naquele outro ser. Né? Uhum. E Dada diz que, sem, é, sem ser esse que conhece e vê, o, o, vê a alma pura dentro do outro, não ver a alma pura dentro do outro, é um tipo de violência contra o ser. Sim, então bom. ele falou, então, imagina que você está ali esperando e daí aparecem alguns soldados que estão lutando numa guerra e aí você pode, né? Esses soldados podem ter tido que cometer atos violentos, podem ter matado pessoas, mas você vai fazer o dashan do ser puro dentro, né? Da alma pura que está ali dentro. É, yeah. existe ali o, o, o relativo você vê também o relativo né vê a embalagem e vê, o, o, e vê a alma pura uh -huh. e você só é capaz de ver a alma pura através do espelho yeah. it, right to the, uh, the uh, it's only through the mirror that yeah it's through the self or through the, the mirror or the, or the self the self reflects the self reflects the self as well as the non-self so the self your mirror the amapura when you say so, amapura it image it can reflect the amapura of the other person too so in other words but it reflects also the prakriti the amapura is invisible you cannot see amapura doesn't have a face but Here is how you see the alma pura in the other person, I, okay? <coughs> uh -huh. Então, quando você diz eu sou alma pura, é, nesse momento você é capaz de, é aí que é, você é capaz de ver a alma pura no outro, né? Então é nesse sentido que a gente diz que a alma pura está sendo refletida no espelho. Yeah, so Mas this é, is... na verdade, sorry, go on. So this então, is how. Mm -hmm. So this is how you see. see it's just as you and I as the Amapuras can see what is happening uh, to the mind of Cecilia. Tony can see how Tony is feeling with reference to what's going on inside. we can see inside, just and you can see, you know, so you can see what's going on inside in the same way the other human being can see, and know what is going on inside him. He can see and know, even though he may not have the Gnan Without the Gnan he can see what is happening. I'm hungry, I I don't feel good, you know. But he says, I don't feel good, I'm hungry. Whereas we say, we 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 see with the vision of the of the pragna, the light of the self, so we see much more. But they also can see and they also the one inside them, these people without the Gnanvidi, the one who can see what is happening to them and how they're feeling, that one is the Amapura. So just like you, they are the only the only difference is they don't know their real Amapura, the knower. Whereas we know the knower now. We have known the knower. não. Know... Uhum. Yeah. Uhum. Então, é, você e eu, como, né, você e eu, alma puras, podemos ver aquilo que está acontecendo no interior do arquivo número 1, um, né, internamente. E, da mesma forma, a outra pessoa ela pode ver o que está acontecendo dentro dela. <laughs> a diferença é que é, eu sei que aquilo que eu estou vendo. E está acontecendo na Sicília que é separada. E a pessoa diz: não, aquilo que eu estou vendo está acontecendo comigo. Eu que estou pensando, eu que estou sentindo. They, é, mas é, a diferença é que eles eles não conhecem, eles não sabem quem é o conhecedor, aquele que conhece. Uh -huh. né? E nós sabemos quem é o conhecedor. And we also know that that knower in outro other human being, whether it is a beggar woman or a soldier who has just Return from the war, both of them, you know, that nowhere in them is pure and eternal, forever, you know. And these are their changing external situations. That, you know, the beggar may become a very rich woman someday, and vice versa. You see, but the soldier, you know, his situation changes. He may become a colonel or, a, you know. Uh, a major post in the army, or he may, you know, become an ordinary citizen again. All of those things are changing situations, and so really, there is not much importance into the relative, the upiogis, the Shuddhatma Bhagwan, the pure knower, in that other person. You see. Então uh -huh. esse conhecedor, né? Aquele que, é, é, que é conhecedor. Tanto dentro de nós quanto em qualquer outra pessoa, é a alma pura, mas a, a outra pessoa que não recebeu o ela não sabe disso, mas ele está lá né esse conhecedor que é puro, um, que está em todos os seres vivos. E ele é puro e é eterno. E as situações, para todas as pessoas, que, como ele deu a, a, o exemplo dos soldados, para cada um daqueles soldados pode... O que vai acontecer depois daquele momento pode mudar. Depois da guerra, ele pode um pode virar civil de novo, o outro pode é, seguir carreira é, nas, nas, né, nas Forças Armadas. E tudo isso muda. O que... É, tudo isso que está mudando está mudando no no relativo né hmm. mas aquele que, tá, que é interno ele é constante e ele é puro yeah so in this science of dada we are we are we are focuses o more and more towards the knower and the holder of the knowledge Within a human being, what is his knowledge? His current, he, his current knowledge is that he wants to do something negative. All right, so that is the knowledge. But it's the knowledge that guides him. His gnan guides him. You see, and so, and that knower will great that knowledge. Immature knowledge, incomplete knowledge, becomes complete. Upon meeting Ignani Purush, you see, and this is our experience. All of us have experienced this now, you see. Hmm? Então, na, no Akram Vignan, né, na ciência, o nosso foco é naquele que, no conhecedor, que está interno, né? E depois, do, da, depois de receber o Gnan, no Gnan Vidi, uh, é o Gnan que, que vai, que passa a nos guiar, né? You see, so there is the the knowledge within a human being is what he, who he really is, and the activities and the effects of his mind, speech, and body are peripheral. You see, this is secondary; their are effects. Whereas the knowledge is the real thing. You see. Mm. Então, conhecimento é a coisa real, né? É, todos os reflexos da mente fale corpo são superficiais. Should I have you noticed the time? Yeah, time. Let's do. So sorry, sorry, sorry. Uh, last time I looked at it. <laughs> All right, Shuddhatma Bhagwan. <laughs> Our time is up huh? until we meet again. We just finished this heading, which is the mirror. Reflect upon the mirror next time you walk in the bathroom. You know, let the Lord be on the Prakruti, not on you, you know, whatever the Lord may be. Hmm? Shuddhatma Bhagwan. Hmm? Sorry I don't understand what you just said. Next time you go think. walk into the bathroom and you're not feeling well, don't say I'm not feeling well. Hey, you're not feeling well, but I'm with you. Ah, ok. <laughs> então na próxima vez que você <laughs> for no banheiro e der de cara com o um espelho assim, e você, não te, né, você perceber que não está sentindo muito bem, você não vai dizer assim, eu não estou sentindo bem, você vai falar assim, você não está sentindo bem. <laughs> Sure, sure, Shuddhatma Bhagwan. Thank you very much for being yes. here, so that the satsang can can get energized. Thank you. And, we, and our namaskars are from Tony and Cecilia and the team. Our, you know, and dear Santana translating all of this very quickly in Portuguese. Thank you. So, mm -hmm. Mm -hmm. Yes, Sachidan and Vienna Noiche. It's uh, in Hindi. Yes, Sachidan and in, in Hindi it's Shuda, called. Uh -huh. Yes. Should our time improve more and more the Portuguese language? Yeah, it's yeah, very yeah, good. yeah, yeah. yeah, yeah. <laughs> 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 nice. Very good. Very good. Yes, yes. Yeah. yeah it's wonderful. Sounds beautiful. Mm. Yes. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm.